Oi, pessoal, tudo bem? Vamos ver onde é que tá aqui, que eu já gravei uma vez, mas ficou gravado ao contrário. Deixa eu virar bem mais pra cá, para poder ver melhor, <laughs> tudo bem, pessoal? Tô sumida, mas eu voltei. <laughs> Gente, eu vou ensinar vocês a fazer esse ponto aqui, olha, que eu acho. Simplesmente lindo para você fazer manta agora que vai chegar o inverno. Então, você ainda tem aí um, uns bons meses para ir trabalhando. E, e eu acho que vai ser muito legal, muito bom. Vou ensinar vocês como é que faz. Eu usei uma lã de carneiro. Eu usei dois fios, mas eu usei dois fios é, da gramatura 1, um, que eles chamam, né? Mas eu não tinha, eu não tenho ele aqui enroladinho em dois porque eu queria fazer ele mais grossinho assim porque eu acho que fica mais bonito. Eu fiz uma amostra aqui, olha, num fio mais fino e ficou também bem, bem, bem simpático. Fiz uma mostrinha menor, mas eu vou fazer talvez um pouco maior, tá? Eu usei, gente, uma agulha 5,5, e meio. Mostrar pra vocês, uma agulha 5,5. e meio e vou mostrar para vocês. Como é que é que faz? Não é complicado, não é difícil. Acho que vocês vão gostar bastante. Peraí, deixa eu pegar aqui o fio. A gente fica dependente da luz. A gente fica dependente da luz para poder trabalhar, para poder trabalhar. Sossegado. Peraí, deixa eu puxar aqui. Pra gente não ficar, não fica enrolando os meus fios, hein, gente? Porque senão atrapalha a minha filmagem. Certo? Então, vamos lá. Deixa eu virar isso aqui um pouco pra cá, pra poder filmar melhor. Não repare no cenário, né, gente? Uma coisa de louco, né? Nosso kit YouTube tem que ficar aqui eu tenho que carregar o celular, porque senão acaba a bateria no meio do processo e não vai ser legal, né? Então, olha, nós vamos fazer esse ponto aqui, tá? Mas ele vai ficar pequenininho, um pouco menor, porque nós vamos fazer com os fios, um fio mais fino. Então, nós vamos fazer, em vez de fazer, eu fiz 13 carreiras, 13 correntinhas, e não ficou legal, ficou muito pequenininho para ver. Então, eu vou fazer 17 Aqui tem que fazer número ímpar, porque a gente, não sei, porque vai dar certo só no ímpar, então não sei porquê, mas é isso. Vamos lá? Vamos fazer 17: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 correntinhas, tá? 17 correntinhas. Então, gente, é o seguinte, esse ponto, desse jeito tão lindo, maravilhoso, na verdade, ele tem os três pontos de crochê numa correntinha só. Você vai fazer o ponto baixo, meio ponto alto e o ponto alto, todos na mesma correntinha. Aí você vai pular duas e vai fazer a mesma coisa. ponto, Ponto baixo, meio ponto alto e o ponto alto. Tá? Bora lá? Não é difícil e vai ficar bem lindo. Então, já começa aqui, ó, na primeira correntinha. Deixa eu ver onde é que tá pra ver melhor. Acho que aqui, né? Então, a gente faz o ponto baixo, meio ponto alto, tudo no mesmo lugar, ó lá. Meio ponto alto. Agora o ponto alto. Certo? Agora a gente vai pular duas, uma, duas, e vai colocar na terceira correntinha. E vai fazer a mesma coisa. Meio ponto alto. E aí o ponto alto. Basicamente é só isso que a gente vai fazer. Pula, um, dois, põe três. Um. Basicamente é só isso que a gente vai fazer o vai e vem da carruagem aí, põe no três, pula dois, né? Um, aqui aqui um, dois. sempre vai sobrar três assim, tá? No final, pra você saber que deu certo, aí você vai colocar na última correntinha, você vai fazer o ponto baixo normal, aí você vai fazer uma correntinha e já vai virar o seu trabalho. Olha, ele vai ficar por enquanto desse jeito, tá? Agora o que, que a gente vai fazer na primeira, no primeiro buraquinho, a gente vai fazer a mesma coisa. Faz o ponto baixo. Meio ponto alto. E o ponto alto. Agora, tá bem fácil de ver aonde a gente vai enfiar a nossa agulha. Tá vendo que ele faz assim, ó? Ele faz uma, uma meia lua? Aí você já vai fazer, ó. Um, dois. Vai ser sempre aqui, nesse lugarzinho. Aí você faz. A mesma coisa. No mesmo lugar. Ó. Aí, a mesma coisa. Um, dois. Aí, você vai botar sempre no três. É sempre no finzinho. Parece meio que, tipo, uma florzinha, né? Você vai sempre botar ali. Ó. Aqui. Um, um. Um, dois, um terceiro, aqui de novo e. Aí, aqui, ó, um, dois, você vai aqui no três, no terceiro. Não dá muito para ver no comecinho, mas conforme você vai fazendo, você vai ver. Já faz uma correntinha, porque nós já vamos virar o trabalho. Olha que coisa mais linda que fica. Só aqui também vai ficar lindo com uma bota de Natal, sabe? Aqui, aqui eu ensinei? A gente só tem que rever quanto é que vai dar os pontos certinho. Porque como esse ponto aqui é um pouco mais gordo, né? A gente tem que ver como é que vai ficar para não ficar muito grande, né? Eu cheguei a fazer uma meia, sabe? De crochê, e eu gostei bastante. Mas a meia não tem a consistência da botinha, né? A botinha realmente ela fica mais durinha. Ela fica mais bonitinha, ó. Tá vendo? Que faz essa meia lua, faz esse, essa curvinha. Você vai botar sempre aqui, ó. Então, não tem muito como errar, tá? Só tem que prestar atenção para ver se você tá fazendo todos os pontos que tem que fazer no mesmo lugar, ó. Opa, não fiz certo. Aqui. Aí aqui ó, um, dois e aqui no terceiro você faz o ponto baixo. Normal já faz a correntinha e já vira. Fala se não é a coisa mais linda isso aqui. Não sei se dá para ver bem de perto. Olha como é lindo. Ponto lindo esse, né? Você vê que é uma coisa simples. Mas muito linda. Não dá nem para dizer, ai, qual é a vez, qual é o direito, de tão lindo que é. E é muito simples, gente, de fazer. Não é complicado. Eu tenho feito alguns pontos diferentes, porque eu sempre faço mantas no inverno, né? E até, é, para quem não gosta do contato da lã, existe uma tipo de uma pelúcia também que você pode botar numa das partes. Nossa, vai ficar demais. Fica aquela coisa meio fofinha, quentinha, sabe? Não sei se vocês já viram uns cobertores que tem que eles são de uma, uma tipo uma pele de um lado e super macio de outro <coughs> a gente pode fazer isso também que fica muito legal é, não sei porque que ninguém faz capa né porque é tão bonito é que fica pesado sabe quando você faz um trabalho com uma lamboa 100% lã ela fica realmente uma manta bem pesada. Agora, eu adoro mantas pesadas em cima de mim no inverno, né? Eu sei que tem vários cobertores que são super quentes e super leves, mas eu acho gostoso. Por isso que as pessoas gostam de edredom, né? Na cama. Você tem a sensação de que você tá sendo aquecida, né? Opa! Agora que vem o outro. Então, vai ficando cada dia mais lindo. E é basicamente só isso. Ele não tem nada de diferente. Olha, ele fica tão bonito do lado, dos dois lados, ó. Desse lado e desse lado. Ele fica lindo. Fica super, super, super bonito. É que esse eu fiz com fio mais fininho. E esse eu fiz com fio mais grosso. Todos os dois, olha, gente, são lindos. Você pode fazer com fio bem grossão ou com fio fininho. Esse fio aqui, eu acho que é mais. Vai fazer um, uma mantinha mais leve, né? Não vai ficar tão pesada. Aquela, conforme você vai tecendo, ela vai ficando bem pesada, porque o fio de carneiro, né? O fio 100% lã, ele é realmente mais pesado. E mesmo o cru, ele tem um pouco esse tom amarelado, mas faz parte, viu, gente? Quase todas as lãs cruz, faz tempo que eu não vejo assim uma cor que é tipo um gelo, né? Vou pegar uma aqui que não é. Que não é de pura lã. Ah, não. Essa aqui é de pura lã também. Mas essa tá mais clara. Não sei por quê. Eu acho que depende do carneiro, né, gente? Tem carneiro que tem o um pelinho mais, mais mais amarelinho, né? Mas eu acho que se lavar também, ele já dá uma clareada também. Se te incomodar muito. Se não te incomodar, pode fazer porque é muito lindo. Tá bom? Se vocês tiverem dúvida, a gente escreve para mim aqui. Escreve também nos comentários se vocês querem aprender alguma coisa específica. Que eu não sabia muito o que, que eu ia ensinar, mas eu falei, ah, vou ensinar um ponto bonito. Que com imaginação, olha como fica bonito ó, forrar uma vela. Ai, peraí, gente. Fica aí, não vai, não vai embora. Olha como fica bonito forrar uma vela. Isso aqui é vela, gente, de eletrônica. Ela é perfeita porque ela é de cera, tá vendo? Ela é de pilha aqui. Mas olha que coisa mais chique, né? É que eu não fiz... Na volta toda, mas olha que coisa mais chique para botar na mesa. Porque essa aqui é uma vela que não queima, né? Então dá para fazer para o Natal ou mesmo para enfeitar a mesa. Super bonita. Certo, pessoal? Então é isso. Hoje a aula foi sobre esse ponto super bonito. Vocês escrevam se vocês querem alguma outra coisa. E eu volto. Vou ver se essa semana eu posto mais vídeos aí para vocês, tá bom? Obrigado, gente!